Boa noite, Chico. Tudo bem? Boa! Aqui quem fala é Alexandre do Recife. Tudo certo? Opa! Tio Chico, eu tenho uma dúvida para tirar com o senhor. Qual opinião o senhor me indica? Eu tenho três. Eu tenho 30 mil para dar de entrada e financiar o restante do valor dessas três opções, entendeu? Primeiro, eu tenho uma Suzuki Vistron 650 modelo XT. Do modelo 2019, ela tá com 31.591 e o valor dela é 36.900, certo? Minha segunda opção é uma NC, modelo 0 quilômetro, modelo ano 2021, ela tá com 48.500, certo? E a minha terceira opção é a CB500X, modelo 2022, 0 km, que está custando 40 mil, certo? Esses valores, tanto da NC e da CB500 e da Vestron, são valores daqui das motos daqui de Recife, certo? Aí eu queria saber com o senhor se eu poderia me ajudar a escolher a melhor opção. Deixa Valeu, eu. tio Chico. Um Forte beijo, abraço. Alexandro. Deixa eu só voltar um pedaço, porque eu tô achando uma coisa estranha. Peraí. Opção, entendeu? Primeiro eu tenho uma Suzuki Vistron 650 modelo XT, do modelo 2019, ela tá com 31.591 e o valor dela é 36.900. Alexandre, deixa eu te falar uma coisa. Era esse valor que eu achei bom, mas depois eu fiquei pensando assim, não, velho. Deixa eu te falar, Alexandre. De todas essas, eu iria na Vestron, obviamente, porque você falou 2019, modelo XT é igual à minha, tá? A minha é modelo 1920, XT também, mas nunca, nunca você vai achar por 36 mil. Nunca. A minha, eu não vendo por menos de 45, só pra você ter ideia. A minha, eu não vendo por menos de 45. Tudo bem que a minha tá pouquíssimo rodada. Mas essa de 30 mil quilômetros rodados, ela tá bem, tá legal. Se você pensar que por ano o brasileiro ele roda 10 mil quilômetros, ela rodou os 10 mil quilômetros nesses 3 anos desde 2019. Então, ela tá legal. Mas não acredito que esse valor de 36 mil seja um valor real. Então, deixa só. Eu tenho um complemento aqui dele. Vamos ouvir. Tio Chico, desculpe, o valor da Vestron é 36 mil. Ainda assim, Alexandre, esse é o problema. Eu não acredito que esse valor é real, cara. Eu tô achando que é golpe. Entendeu? Não vale 36, cara. A moto vale mais. O cara cobraria aí uns 40 pau nessa moto. Não vale 36, ela vale 40. Então tem alguma coisa errada. Muito errada. Então quando a esmola é demais, o santo desconfia. Se você olhar a tabela Fipe dessa moto, ela não é esse valor. A tabela Fipe dessa moto não é. Vamos olhar a tabela Fipe? Vamos lá? Vamos olhar a tabela Fipe. Vamos olhar. Vamos lá. Vou botar aqui na tela para vocês. Vamos acompanhar aqui na tela diretamente. Direto na tela, como fala o nosso querido Datena. Aqui, vamos consultar as motos. Vamos consultar? Posso estar enganado. Vamos ver aqui ao vivo. Suzuki. Vestron. 650. XT. Ano 2019. 47.148 reais. 2019. Ou seja, a moto, ela tá quase 10 mil reais, mais, né? Mais de 10 mil reais. Barata. Tem alguma coisa errada nisso aí, entendeu, Alexandro? Ou você entendeu errado, ao invés de 36, são 46, tá? Ou é golpe, tá? Golpe. Não tem conversa, tá? Deixa eu aumentar aqui pra vocês verem, ó.
Tá aqui, ó. 47.180. Desculpa, 47.148. É esse valor que a minha Vestron custa isso aqui na FIP. Eu não vendo por menos disso aqui. Aumentou, era 45. Aumentou. Aumentou, galera. Que loucura, velho. Tá aqui. 47.148. Eu não vendo a minha por menos disso aqui. E aí você acha uma Vestron 650 por 36 mil, tem alguma coisa errado, tá, Alexandre? Então, cai fora dessa Vestron, que é barril, tá? É, assista o vídeo que eu falei lá pra sempre verificar. Tem um vídeo que eu postei aqui pra verificar a moto antes de comprar, tá? Inclusive ver a capivara da moto, né? Que pode dar dor de cabeça. Então, já te digo aqui, cai fora dessa Vestron porque é barril, cara. É algum problema aí. Então, vai de CB500X, tá? Você vai pagar aí 40 pau, 42. Outra coisa, se você vai pegar um modelo 2021, você tem que pegar por valor de site, tá? Não pegue valor... Ele errou de novo. É 46.900. Ô, Alexandre, para de beber, filho. Você tá bebendo. Agora... É, desculpa uma zorra. Tô brincando, velho. Para de beber, pô! São 11h18 da noite, você tá bebendo, filho. Corta essa cachaça. Um beijo, Alexandre. Para de beber, filho. Então ele tá dizendo aqui, ele corrigiu a cachaça louca dele, né? Ele disse que é 46.900. Pronto, então Vestron, tá bom? Vestron. Tá certo? Vestron, filho. Se você... Agora, você quer saber uma outra dica que eu lhe dou? Posso lhe pedir para você esperar um pouquinho? Você está com 30 mil na mão. Se você tiver disposição, Alexandre, o que, que você não espera até abril? Abril vai sair a nova NC750X. Tá? A nova NC750X, ela vai chegar aí na faixa de quase 50 mil. Estou deduzindo aí, tá? É melhor do que essa que você está querendo comprar por 48. Se você está disposto a comprar uma moto de 47 mil, 46.900, e você citou uma de 48, que é a NC750X, pagar 50 para você esperar um pouco mais para juntar mais grana, né? Então minha sugestão, Alexandre, fica a Vestron 650, tá? XT. Com 31 mil quilômetros rodados por 46.900, que é uma boa, mas leve para o seu mecânico de confiança para ele avaliar. Ela está rodada ok, tá? Não estou dizendo nem está muito rodada, nem pouco rodada, ela está ok, de acordo com o ano dela e com a média que o brasileiro roda. Mas eu esperaria, com 50 mil reais. Eu sei que são 20 mil reais a mais. É muito dinheiro. Eu sei. Mas para quem está disposto a pagar 46.900, você junta mais 3.100. Paga 50. E aí você vai ter duas boas opções. Eu estava falando de uma, mas vou falar de duas. Você vai ter a Versa 650, que está melhor do que essa Vestron. Mil vezes. Embreagem assistida, embreagem deslizante, painel TFT, controle de tração. Baú, quer dizer, essa versão Tourer, né? A versão Tourer é mais cara, mas a Versa 650, ela já é melhor, em todos os sentidos. Bebe mais, mas é que tem mais cavalaria. Ou a NC750X nova, que vai chegar em abril, agora, de 2022. E ela vai chegar nessa faixa aí, 50 mil reais, talvez um pouquinho menos. É, eu acredito que vai chegar aí a versão não DST, tá? DST. DCT, DST, é a moto com DST. Ai, ai, ai. Moto DCT, né? DST não, a moto não foi pra zona, não. A moto com câmbio não DCT, não é a moto que foi pra zona, não. A moto não DCT. Aí iniciou. NC750 que foi pra zona. Ai, meu Deus. Isso vai manchar minha carreira.
A NC750X que não foi pra zona. A não DCT, não é não DST, não. A sem câmbio DCT, tá? Sem o câmbio automatizado. Ai, meu Deus. Vou parar essa cachaça aqui. Ó, eu tô dizendo que você tá com cachaça, eu tô falando igual a você, todo cajajado. Viu? Chega! Ó! Alexandre, pode parar com essa cachaça, esse papo de boteco. Não vai na moto da zona, tá? Vai na NC750X, não DCT. Sem câmbio DCT. Você vai pagar 50 mil, ou você vai numa Versys. Eu não iria, eu iria nessa Vestron aí, mas cara, se você já quer pagar 46, paga 50, fi. Já tá na bosta, afunda logo, se joga e nada, nada de braçada, nada feliz. 30 mil, guarda esse dinheiro, junta mais um pouquinho. Eu sei que 20 mil é muito dinheiro, mas cara, espera mais um pouco. Vai chegar a nova NC750X sem DST, se tem ido pra zona, e aí você pega ela ou escolhe a nova Versys, tá? Quieto, fufu, segura o dinheiro, aplica ele aí, guarda um pouquinho aí que você pega.